Era um Deus. Alguém disse que era um Deus. Deus que estava acima de tudo e de todos. Que todos? Ele não via ninguém, ninguém por perto naquelas distâncias onde a vista não alcança, nem a de um Deus. Naquela noite, estava sobre um deserto, um grande e desconhecido deserto. Deserto este que se confundia com o fundo de algum mar. Que mar? Um mar seco, onde somente o desespero de uma humanidade inteira poderia enchê-lo. Lá estava ele sobre aquele lugar, com suas sombras indefinidas, chamado de deserto. O Deus sobre o deserto também via nuvens, um chumaço de nuvens. Nuvens que formavam uma linha, dividindo o alto do baixo, o superior do inferior, o real do imaginário. Definições que distinguem se você vence ou perde. O Deus estava satisfeito, pois tinha um deserto que se perdia no horizonte. Tinha nuvens que podia deixá-las sob os seus pés, e ainda se achava com sorte de não ter ninguém para julgá-lo. Ele era um Deus. Foi então que ele percebeu que poderia ainda olhar para cima. Um enorme temor tomou conta daquele Deus. Não saberia o que poderia encontrar. Aliás, sabia, mas nunca iria admitir. E, além disso, por ser um Deus, o que houvesse acima de sua cabeça seria considerado seu. A decisão estava tomada. Aos poucos, foi levantando a sua cabeça divina com os olhos cerrados. Quando não conseguia mais esticar o pescoço, começou a abrir os olhos. Por um instante, teve a impressão de não ter visto nada, mas aos poucos, pontos iluminados foram tomando intensidade, até que ele, o Deus, percebeu que sobre a sua cabeça existia um outro deserto, um deserto iluminado com a sua própria luz. Se sentiu deprimido, inferior àquelas estrelas que tanto brilhavam. Acreditou estar acabado. Não era mais um Deus. Tudo o que tinha se tornou tão pequeno diante daqueles pontos iluminados que ele decidiu descer até o seu deserto. Deitou sobre a areia quente e ficou olhando para o teto estrelado que não era seu. Por alguns instantes, as suas nuvens não permitiam ver as estrelas que tanto desejava, talvez por ciúme de não serem tão admiradas. Ficou deitado ali horas, dias, anos, séculos, pensando numa forma de conquistá-las. Em alguns momentos, se imaginou subindo e recolhendo todas elas, mas surgia sempre um problema. Onde guardá-las? Mais tempo se passou e o Deus não achava a solução. Foi quando resolveu se levantar para caminhar um pouco. Fez força, mas não conseguiu. Estava preso, coberto pela areia do seu deserto. Só conseguia mover a cabeça que estava livre. O vento que movia as suas nuvens, impedindo de ver as estrelas, também moveu a areia, o impedindo de caminhar para pensar um modo de conquistar as estrelas. Ele agora fazia parte do seu deserto. O deserto que um dia dominou soberanamente do alto das nuvens. Mais uma vez, se sentiu um ser ínfimo. Agora estava preso no que fora seu um dia. Mas será que foi seu um dia? Começou outro questionamento que durou mais anos e séculos. O Deus adormeceu e, quando acordou, tudo estava muito escuro. Aquele breu fez crescer um desespero em seu pensamento. Achava que não existia mais e começou a chorar, e a chorar, até que suas lágrimas foram limpando a areia que estava sobre o seu rosto. Era verdade, ele não estava acabado. O vento mais uma vez lhe pregara uma peça cobrindo-lhe o rosto, mas continuava preso no deserto e continuou a chorar
desesperado. Mais tempo se passou, séculos. Percebeu, após um momento, que não estava mais tocando na areia, e sim em água. Estava sobre um mar, feito de suas lágrimas. Um mar que se perdia no horizonte. Levantou e sobrevoou o seu mar. Sim, era seu. E o vento ajudava no seu voo sobre o mar feito de suas lágrimas. Do mesmo modo que ele um dia fez parte do seu deserto, que achava ser seu, agora o deserto fazia parte de seu mar, de suas lágrimas. Com um ímpeto, olhou para cima e lá estavam as estrelas entre as nuvens. Não mais suas nuvens, pois não fizera nada para que fossem suas. Elas, como ele, também podiam voar com o vento. Já as estrelas estavam diferentes. Umas pareciam mais intensas do que eram, outras já não existiam mais, e outras nunca conhecera. Ficou muito tempo sem observá-las, perdeu tempo pensando. Foi quando deu um estalo em sua mente. Não perdi meu tempo. Agora eu tenho um mar, um deserto sob o meu mar, posso voar com as nuvens, e do mesmo modo que um dia fiz parte de um deserto escuro, por que não posso fazer parte de um deserto com sua própria luz e ainda dele observar o mar? O Deus, sem pensar duas vezes, pediu a ajuda do vento e seguiu para as estrelas. O lugar onde um dia pensou possuir, um dia poderá se tornar a sua morada. Mas mesmo assim, até hoje, de lá, ele observa o seu mar.